Oi, meus amores. Bom, gente, o vídeo que eu vou gravar hoje, né? Eu já segurei várias vezes, né? Como já tá no título aí, né? Pra vocês verem, não é fácil a gente gravar esse tipo de vídeo assim, não, né? Porque as pessoas, né? Muita gente interpreta a gente mal, né? Mas, como em quase todos os meus vídeos, sempre tem um comentário ou outro que fica pedindo para me contar um pouco, né? Como é que foi ser mãe aos 14 anos, como é que foi eu ter casado aos 13 anos, por que que foi tudo isso. E o canal já tem mais de ano de canal. E eu me segurando assim para não gravar esse vídeo por causa que às vezes tem gente que vem nos comentários, né? Não entende, não assiste o vídeo, não sabe as coisas e sai comentando ali, né? Besteira, né? O que não sabem. Mas, gente, foi assim, né? Foi desse jeito, né? Como vocês sabem, eu me casei aos 13 anos, conheci o meu marido e a gente começou a namorar e tudo, e a gente foi morar junto. E aí a gente tá junto até hoje, né? Mas foi assim, para outras pessoas, para muita gente, estranha. Até aqui mesmo, em Minas, para outros lugares, as pessoas estranham, né? Casar tão cedo, mas lá no Nordeste, lá em Alagoas, isso é comum. Eu hoje em dia não acho normal, Deus me livre, né? Nossa Senhora, nossa, Deus me livre. Minha menina tem 14 anos e eu, nossa, não imagino ela casada. Eu era nova, eu tinha 13 anos, mas eu tinha uma cabeça muito boa. Eu não saí por aí namorando qualquer um, nem ficando com qualquer um, não, né? Ele foi meu primeiro namorado, que a gente namorou, e aí a gente se juntou, né? A gente foi morar junto numa casinha, eu e ele já. A gente não foi morar na casa de ninguém, a gente já foi logo morar junto, ele sustentando, ele trabalhando, tudo direitinho. E assim, gente, em questão de ter filho, se assim, nova e tudo, por incrível que pareça, eu não vou contar aqui, ah, mas foi acidente, aconteceu. Deu engravidar, eu não queria engravidar, isso aquilo outro. Não, eu sempre quis ser mãe. Assim, eu sempre, aliás, eu sempre fui mãe. Eu tenho meu irmão mais velho, que é mais velho do que eu, 3 anos, é Elton. Eu que cuidava dele quando eu era pequena, por o fato dele ter problema, né? Ele é deficiente mental e ele não, ele canta, ele tudo, né? Mas ele tem as dificuldades dele, né? E eu que tinha que cuidar dele e proteger ele. E depois veio outro irmão meu, que é mais novo do que eu, 5 anos, que eu também cuidava dele, né? Aliás, ele me chamava de mãe. Eu com 6 anos, ele me chamava de mãe. Ele começou a falar. E aí eu já tinha isso em mim, né? Eu sempre quis ser mãe. Não vou dizer que meu filho, ah, mas aconteceu, foi acidente, né? Eu não queria não ter engravidado, não. Eu sempre quis ele, o primeiro, nunca fiz nada para evitar, tanto que quando eu tava com 10 meses de junta, eu já tive ele, né? O Pedro já nasceu. Assim, para mim, quando ele nasceu, para mim foi a coisa mais linda, mais maravilhosa que eu já vi na minha vida. Assim, eu curti muito a minha gravidez, eu curti tudo, né? Curti ter ele, engordei muito, porque na minha gravidez dele, eu devo ter engordado uns 40 quilos, gente, porque eu era muito magrinha, muito mesmo, né? Quando eu engravidei aos 13 anos, eu pesava acho que 40 quilos. Quando eu fui ter ele, eu já tava com 80 quilos, mas isso nunca me deixou eu triste. Eu sei, eu nunca pensei em quilos, eu nunca pensei em nada. Foi muito difícil por o fato, eu nunca senti falta de nada, né? Eu nunca achei que perdi nada eu estando grávida, nem ter tá morando com o meu marido, né? Eu nunca pensei assim, ah, mas eu tô perdendo minha infância, ah, eu tô perdendo isso, aquilo, porque eu nunca tive infância, né? A minha infância sempre foi dentro de casa e cuidando dos meus irmãos. Eu nunca tive infância, né? Se eu queria brincar, eu tinha que arrumar um espaço para mim brincar, porque toda a responsabilidade de dentro de casa, de cuidar de irmão, de tudo, era minha, né? Eu sempre tive isso. Aí, no caso, eu não sentia falta de nada, não. Assim, não. E também, gente, lá no Nordeste, a gente acha até às vezes também, né, que é, a gente arrumando um marido, ou igual eu, graças a Deus, eu arrumei o meu marido, né? Era um homem trabalhador, sempre trabalhou muito, muito por cima de pau e pedra, como se diz, para poder não deixar faltar pelo menos a comida, o básico pra gente, pelo menos o feijão e o arroz. E assim, né? E quando eu tava na casa da minha mãe, faltava, né? Por incrível que pareça, não, né? Porque faltava, né? Porque o meu pai se separou da minha mãe, eu tinha 1 ano, era 9 meses, não sei, mais ou menos assim. E meu pai não dava nada, né? Meu pai não dava um grão de arroz, meu pai não dava nada pra gente assim, né? E eu passava por muita dificuldade, né? Eu e meus irmãos, a gente passava muita dificuldade mesmo. A gente passava
Fome, né? Dificuldade é uma coisa, dificuldade a gente passa aqui, de vez em quando a gente tá passando por uma dificuldadezinha ou outra. Mas lá a gente passava fome, lá, né? Lá eu ia pra escola, lá no Nordeste, né? Quando eu ia pra escola, eu ia e a professora arrancava a folha do caderno dos outros alunos que tinha lá e me dava para mim escrever. Aí ela me dava o caderno e eu escrevia lá, fazia o meu dever, fazia o meu dever de casa. Eu fico me tremendo quando eu falo isso. Eu fico. A professora me dava, arrancava a folha do caderno dos meninos e me dava para mim fazer o dever lá, né? Eu tinha muita vontade de aprender a ler, né? Porque eu queria ler o gibi do Maurício de Souza, né? Aí, assim, da Turma da Mônica, né? Que eu sempre achava no lixo lá na minha cidade, assim. Eu sempre achava o gibi, as páginas do gibi, também do Tio Patinhas, do Donald, e eu queria ler aquilo ali, né? E eu sempre, eu queria aprender a ler. Eu mesmo ia nas escolas lá em Alagoas, eu mesmo fazia a minha matrícula, isso eu com 7, 8 anos, eu mesmo ia, fui na minha escola, lá não tinha esse negócio que tem aqui, que é só pai e mãe que vai, né? Naquele tempo não tinha, se o aluno chegasse na escola e falasse que queria estudar, a professora botava para dentro, a diretora, e matriculava, fazia a matrícula. E quando eu chegava lá para me estudar, a professora arrancava os cadernos das folhas dos meninos e eu escrevia, fazia lá a tarefa lá e eu levava para casa essas folhas, né, com o alfabeto todinho que a gente chamava o ABC. E quando eu chegava em casa para me treinar, para me aprender a escrita, né, como é que escrevia, eu treinava no chão. Eu pegava um pau e ficava escrevendo no chão com carvão, eu tirava aqueles pauzinhos do fogo, né, que fica com a ponta preta, e ali eu saía escrevendo no chão e treinando as letras, o alfabeto, treinando tudo assim, formava frases, formava tudo, porque eu não tinha caderno para me fazer a tarefa de casa, né, e eu fazia assim. Aí no outro dia eu ia para a escola, ia descalço, eu ia assim, eu levava uma sacolinha dessas de supermercado com as folhas. Eu tinha todas, né, que as professoras arrancavam dos cadernos, todo dia ela arrancava de um menino diferente assim e me dava. Aí eu ia para casa com aquela mochilinha de supermercado e com meus papelzinho dentro para me estudar lá na escola. No caso, minha vida nunca foi fácil assim, nunca. Eu era louca para mim crescer logo, para mim poder trabalhar assim e tudo, tanto que com 10 anos eu já estava trabalhando plantando palma, era cuidando de criança, de babá, era tudo, né? Porque eu queria dar para minha mãe, né? Eu queria todo o dinheiro, né, que eu ganhava. Eu trabalhava plantando palma lá, eu ganhava R$ 5 por semana, eu acho, todo dia trabalhando plantando palma. E esse dinheiro eu pegava e dava todo para minha mãe, assim. Todo dia de manhã eu ia buscar sabonata, né? Que lá não era só eu, e uma turma de menino também de lá ia buscar sabonata na fábrica. E lá a gente dava. Essa sabonata que a gente pegava é lavagem de porco, né? Que é o soro da manteiga que da fábrica que fazia. Aí na hora do soro da manteiga, eu acho que batia a manteiga e tinha esse líquido. E aí o homem dava pra gente beber, né? E era isso que matava a fome. Então eu não tive infância, no caso, então eu não tenho que dizer o que eu perdi de infância, né? Eu só ganhei assim, tipo, eu ganhei um marido maravilhoso, apesar da idade dele. Eu tinha 13 anos, ele tinha 15. Apesar da idade dele, ele sempre foi uma pessoa muito boa. Graças a Deus que ele entrou na minha vida, né? Que eu conheci ele, que eu podia ter conhecido um malandro, um preguiçoso assim, né? Podia, mas eu acho que eu também não queria, não, se eu tivesse conhecido, né, gente? Aí assim, né? Aí quando eu engravidei e tudo que eu tive no meu. Minha gravidez sempre foi muito tranquila, eu nunca tive dificuldade nenhuma na minha gravidez assim. Quando meu filho nasceu, né? Assim, para nascer, né? Eu até foi complicado, né? Porque primeiro filho, né? A gente vai ter, eu tive ele de madrugada, assim. Quando eu cheguei no hospital para ter ele, né? Que eu tava. Eu não sabia o que que era, né? Acho que do primeiro eu até fiquei meia.